Boa noite, boa noite, boa noite. Quer dizer, boa noite aqui na Áustria. Boa tarde para vocês aí no Brasil. Sejam bem-vindos à Parkus Gallery, nossa galeria. Hoje tem um pouco menos de 4 anos que foi fundada em Berlim e hoje se encontra nesta nova sede já há mais de um ano, que é o Castelo Eistersheim, na Áustria. E nós aqui temos um espaço muito, muito propício para se admirar a boa arte, e eu estou muito feliz em hoje estar falando com vocês, né? Como eu disse na nossa chamada hoje de tarde, mais cedo, né? É a primeira vez que eu faço uma transmissão ao vivo em português e para mim é uma satisfação enorme poder estar falando. Desculpe, vamos falar direito. Poder falar, não no, né, no gerúndio, poder falar a nossa língua brasileira, o português, né? Então, a galeria ela se instalou há 4 anos atrás aqui na Europa, em Berlim inicialmente, e no final de 2019 a gente se transferiu para cá, para a Áustria. Foi um golpe de sorte enorme, porque quando nos transferimos para cá, logo depois veio o lockdown da pandemia. E se eu tivesse lá em Berlim, a galeria teria que ficar fechada e eu pagando aquele aluguel absurdo de lá. E não, aqui no castelo eu moro aqui e a galeria é aqui também. Então eu pude continuar o trabalho e fazendo apresentações online, né? Foi muita sorte. De bem na hora do lockdown eu ter conseguido me transferir para cá com a galeria e todo mundo. E agora a ideia é continuar crescendo. E a direção que eu quero crescer, que eu gostaria que nossa galeria crescesse, é justamente o Brasil. E por isso nós estamos aqui com este vídeo para anunciar o que está sendo projetado, o que está sendo inventado, né, para poder construir, para poder realizar esse projeto de abertura da galeria no Brasil. Primeiro de tudo foi criado o grupo. O grupo no Facebook, ele pode parecer coisa pouco importante, porém foi graças a um grupo como este que nós estamos aqui agora que a galeria foi criada. Existe o grupo principal, que talvez você já conheça, que é o Parkus Gallery, no Facebook. Tem 8 mil, mais de 8 mil membros atualmente, e graças a esse grupo eu tive forças o bastante, né, para dar vida à nossa galeria lá em Berlim inicialmente, né? Eu cheguei em Berlim 4, 5 anos atrás sem dinheiro, só com ideia na cabeça, né, como diz o outro, e consegui instalar a nossa galeria no melhor bairro, num dos melhores endereços de toda a Alemanha, né? Uma loja muito, muito bem localizada, com pé direito alto, vitrines maravilhosas de 4 metros de largura, duas vitrines de 4 metros, mais outras. E ali eu fiquei 3 anos com a galeria, né? Porém, como ela cresceu muito, o número de artistas já não permitia que eu continuasse ali. Eu já estava ficando meio incomodado com o espaço meio restrito, né? Eram 60 metros mais ou menos. E hoje, então, aqui consegui esse castelo, que é coisa melhor, né? Consegui um castelo. É um castelo que os primeiros
as primeiras notícias da existência desse castelo datam dos anos 900. Então, quer dizer, é um castelo com mais de 1.000 anos, né? Rodeado por água, com ponte na frente, igual coisa de sonho realmente. E aqui a gente tem aí cerca de atualmente uns 350 metros e já estamos negociando com os proprietários. Eu não sou dono do castelo, note bem, pelo amor de Deus, não vá pensar. Eu só aluguei isso aqui, aluguei meu apartamento aqui dentro também. Tenho minha residência aqui dentro, mas já estou negociando com os proprietários mais um espaço de outros 350 metros, que é um salão único de 350 metros quadrados, com pé direito de 7 metros, tá? É um lugar maravilhoso. Dentro desse salão tem uma igreja, pra você ter noção, né? Oportunamente vocês vão conhecer, se tudo der certo. A galeria vai ter mais esse espaço também. E a ideia é não se limitar no número de artistas que a gente representa, tá? Então, a ideia é se limitar na qualidade, isso sim. Agora, o assunto qualidade tem prioridade e para nossos colecionadores, nossos clientes, a gente só oferece obras de arte que tenham conteúdo, que tenham teor qualitativo, tá? Que tenham algo a dizer, que tenham significâncias, que tenham significados, né? São obras que entrando na vida da pessoa vão ter importância na vida dessas pessoas, né? São obras de arte que dizem alguma coisa. Aqui nós não vendemos cartões postais para turistas, não, né? A nossa ideia é ter obras de arte realmente de conteúdo, tá? E falando de colecionador, uma das coisas que eu tenho perseguido muito, que tem sido uma bandeira que eu tenho carregado sempre, é a de criar novos colecionadores. Eu sei que hoje a maioria das pessoas que estão me ouvindo são artistas, né? 99,100% dos seguidores do Facebook na nossa galeria são artistas, né? Existem os colecionadores também, existem os amantes das artes. Mas a grande maioria, não digo 99%, mas a grande maioria é de artistas. E eu acho que é justamente o artista o melhor porta-voz para se conseguir formar novos colecionadores, né? O que que um artista quer? O artista ele quer dar visibilidade para a arte dele. Então, tá certo, a nossa galeria foi criada em função disso, dar visibilidade para a arte que está por aí sem chance de ser vista, né? Existem milhões de artistas mundo afora com obras de arte escondidas embaixo da cama, porque não tem onde, ou em cima do armário, né? Do guarda-roupa, porque não tem onde mostrar as suas artes. Então, a galeria foi criada para dar visibilidade. E a outra forma não, a consequente forma também de se dar finalidade à criação artística de todo mundo, de todos os artistas, colocando as obras de arte em coleções, né? E o artista é o melhor porta-voz, é o melhor formador de opinião que pode existir nesse planeta para se induzir uma pessoa a essa coisa maravilhosa que é colecionar arte, né? Quando um artista informa para uma pessoa qual é o critério para se escolher uma obra de arte, por exemplo, por que que um só de conversar assim com uma pessoa que não tem nenhum conhecimento de arte, ele já está
ajudando essa pessoa, quem sabe, comprar seu primeiro quadro. E fala para ele, compre um quadro a cada 6 meses. Não precisa ser um quadro de 10 mil dinheiros, não. Pode ser um quadro que você goste. Entendeu? Não tem que ser caro para ser colecionador de arte. Não tem que ser rico para ser colecionador de arte. E você, artista, você é o melhor porta-voz para fazer isso, né? Bom, essa é a bandeira do vamos criar colecionador. Isso é sempre, sempre. Vocês vão sempre me ouvir falar disso. E eu acho que colecionadores, para nossa galeria, e acho que para vocês também, artistas, é a prioridade número um. E se nós não temos colecionadores que queiram nossas artes, nós temos que inventar esses colecionadores, tá? Eu aqui na galeria, eu estou restrito por causa da pandemia, eu não posso receber muitas pessoas, mas pelo menos uma, 2 vezes por semana, pequenos grupos vêm aqui, um casal, uma família, uma turma de amigos vem aqui, olham, vem e tal. Então sempre tem alguma atividade, mas eu gostaria muito de poder voltar à normalidade e fazer eventos aqui, servir vinho, queijinhos, né? Fazer eventos para, né, botar alguém tocando aqui, fazer um recital, sei lá. Nós estamos na Áustria, tem tanta coisa aqui que pode ser feita, né? E eu vou mostrar, daqui a pouco eu vou mostrar para vocês o espaço aqui. O espaço é muito bom para se fazer essas coisas. Então, o local está totalmente pronto para quando a pandemia acabar, a gente poder fazer os eventos, receber as pessoas. Já criei uma network grande aqui de contatos e tal. Só todo mundo esperando um momento para se fazer isso, para se fazer esses eventos, né? Aqui atrás dessa mesa está o bar, onde tem o vinho, os prosecos, está tudo pronto, né? Bem, outra forma de se promover a arte e dar visibilidade aos nossos artistas e conhecer novos colecionadores como clientes, né? É participando de feiras. Essa é a principal estratégia de marketing que a Parkus Gallery adota para desenvolver suas vendas e seu mercado, né? Seu marketing. Porém, também por causa da pandemia, a coisa está feia. Nossa galeria, muito nova, em 2019, tinha menos de 2 anos de idade, nós participamos de nove eventos, 9 feiras de arte importantes aqui na Europa. Paris, 2 vezes, Frankfurt, na Bélgica, na Itália, 9 feiras. O total. No nosso site www.parkusgallery.com, desculpa, parkusgallery.com.br. É a primeira vez que esse nome está sendo divulgado aqui publicamente. É o site que nós acabamos de lançar, tá? Dedicado ao público brasileiro, tá? www.parkusgallery, com 2 L's e Y no final, .com.br. Ali, entre várias coisas, você vai achar Art Fair e Events, tá? E mostra todos os eventos passados e todos os eventos futuros, né? Mês que vem, junho, daqui um mês mais ou menos, daqui exatamente um mês, nós vamos nos apresentar no Carrossel do Louvre, em Paris. Eu estou ali com um stand bastante grande, de aproximadamente 40 metros quadrados, e um grupo de artistas de primeiríssima linha, né? Eu espero tirar o atraso de quase um ano que não estamos, que não fomos a nenhuma feira. Em 2019 fomos a 9 feiras, eu programava em 2020
ir a pelo menos 12, no mínimo, fácil, apesar de ser uma galeria nova. Mas, por causa da pandemia, acabamos indo somente em duas feiras. Bom, uma em Zurique, outra em Frankfurt. Todas duas muito bem, fiz vendas, tudo que podia dar certo. Mas foram somente duas. Para quem queria ir a 12, tem uma pequena frustração aí nesse resultado, né? Bom, mas agora em junho vamos para Paris. Se não for cancelado de novo, espero que não. Tudo indica que dessa vez vai acontecer. E no segundo semestre já tem várias outras feiras programadas, vocês podem ver no site também. E o site é esse parcosgallery.com.br, ele é todo em português, com artistas brasileiros destinado ao Brasil, tá? Ali estão os nossos artistas brasileiros, como João Wyrisch de Brasília, grande amigo, grande artista, Verônica Falcão do Rio de Janeiro. Porém, ela é uma carioca que mora, é vizinha minha, ela mora aqui na Alemanha, né? Eu estou na Áustria, mais ou menos 200 quilômetros dela, 2 horas de carro ou menos, se vai da Áustria para a Alemanha. Verônica Falcão faz arte abstrata e você pode ver os trabalhos dela ali também. E Kaique Polizelli. Grande Kaique, jovem artista de extremo magnífico talento. Eu peço a vocês que visitem o site e conheçam, vale a pena. E por falar em conhecer, vamos conhecer a galeria? Vamos fazer um giro aqui. Eu vou pegar vocês, vai balançar um pouquinho, não se assuste, e vamos fazer um giro, tá? O salão aqui, deixa eu virar essa câmera que talvez fique mais fácil para mostrar, né? Mas esse é o salão número 1, que eu chamo de salão cinza. Essas pinturas no teto, elas têm aproximadamente 300 anos, né? E as paredes parecem que têm papel de parede, mas não, isso aqui é pintura também, né? Um belíssimo castiçal murano, de cristal murano no centro. E as nossas obras de arte, né? Como por exemplo aqui as esculturas de Maltilen, que é um senhor francês, né? Tem sido nosso artista desde o início, já há 4 anos, né? Aqui são as obras de um xará meu, Robert Dale Williams. Também um grande mestre de grande valor e reconhecimento no mercado. Mas eu não quero mostrar obras de arte, não. Eu quero mostrar a casa para vocês, mas eu vou acabar mostrando as obras também. Aqui a nossa amiga Irina Somik Ponomarenko. A Irina é uma professora na Academia de Belas Artes e Arquitetura de Kiev, né? Pessoa de mais alto gabarito. São obras de arte que podem ser adquiridas em qualquer lugar do mundo e vão compor com muito valor a coleção de nossos clientes. E um detalhe, por falar em qualquer lugar do mundo, a Parcus Gallery é quem paga o frete. É frete grátis para todo o mundo, inclusive o Brasil, né? Aqui são as obras do Friedrich Mayer, da Alemanha. Esse foi exatamente uma obra parecida com essa, exatamente esse tema, né? Isso aqui é o número 14, se não me engano, que ele faz desse tema. E esse foi pedido por mim, eu pedi a ele para fazer mais horizontal, né? Mais largo, e dois, para fazer uma coisa que ocupasse uma parede inteira.
Mas uma obra dessa, de 1 metro por 1,40, foi a primeira obra vendida na nossa galeria. Então eu tenho um carinho muito especial pelas obras do Friedrich Mayer, né? Aqui, agora, um novo artista, John Bodkin, dos Estados Unidos. Olha, somente depois que eu recebi essas obras aqui na galeria que eu me dei conta realmente de como são maravilhosas, como são impactantes e te envolvem totalmente. São peças muito grandes, de 1,60 m de altura, né? Inclusive, essa aqui, eu tenho 7 obras dele aqui na galeria, e 2 delas vão para o Louvre comigo, né? Primeira vez que se apresenta. Aqui são 3 obras do artista espanhol Manuel Sánchez Almendros, magnífico também, tudo com molduras, né? Espero que vocês estejam gostando. Eu gosto muito de poder falar, mostrar. Aqui é o nosso amigo Dave dos Estados Unidos. É um artista novo também, chegou semana passada. E aqui nós vamos para o segundo salão. Esse segundo salão é chamado Apricô, por causa dessa cor, na cor de apricô, né? Aqui tem uma outra estátua, outra escultura, né? Do mesmo escultor francês que eu mostrei anteriormente, mas eu pedi a ele que desse uma escultura em branco para essa artista Ana Hernández San Pedro, da Espanha também. E ela fez a pintura, né? Ela faz essas pinturas que são as Nereidas. As Nereidas são as filhas de Netuno, né? O deus dos mares. São 50 irmãs, 50 filhas. São as Nereidas. Então são histórias diferentes e seriam as sereias, né, basicamente. Essa obra aqui, por exemplo, se chama Passeando a Miss Turtle, a Senhora Tartaruga. Aqui ela pintou essa obra também com temas de sereia, né, na banheira. Então é só vendo para crer. Eu adoro. E o salão é um salão grande também, onde se pode receber muitas pessoas. Aqui um outro professor da Academia de Belas Artes de Amsterdã, né? Ad van Hill. Aqui uma obra da nossa amiga brasileira, Verônica Falcão, uma das minhas obras favoritas. Essa é uma obra muito forte do indiano Jahangir Asgarjani. Aqui outra obra de outro brasileiro, João Aires, de Brasília. Magnífico. E aqui é um artista belga, né? Ele pinta essa série exclusivamente, ele só faz isso. Essa série é chamada de Little People, é o famoso Little People, e tem uma legião enorme de seguidores, de colecionadores, e vende excelentemente bem.
São desenhos feitos com aquarela, líquidos orgânicos, café, chá e no site.com/br você pode ver os trabalhos dele. Se chama Otto Gans. Otto Gans. E nesta outra frente, o Marcus Wulbern, também da Alemanha, aqui pertinho, da mesma cidade da Verônica Falcão. Marcos é um jovem artista, ele faz essas colagens muito curiosas, vai estar no Louvre também. Otto Gans também vai estar no Louvre com a gente, no Carrossel do Louvre. Esse vidro dá um pouquinho de reflexo na filmagem, mas não há de ser nada. E é isso, nosso segundo salão Apricot. Vamos para o terceiro salão. E de cara aqui, ó, esta é uma obra de um outro brasileiro que eu quero falar para vocês. Olha o salão. Espero que vocês estejam gostando. Essa é uma fotógrafa que, além de fotografar, ela faz uma pós-produção digitalmente no trabalho dela. É a Yves Rose Rossi, Rossella Rossi, da Itália. Um trabalho magnífico e, novamente, somente estando aqui presente, se vê. Parece ter três dimensões. A sensação é que se pode enfiar a mão nessa floresta até ali no fundo. É magnífica essa obra, essas obras. Aqui são obras da Tânia Olsen, da Noruega. E uma coisa curiosa sobre a Tânia é que ela estudou no Brasil, morou no Rio de Janeiro, se formou em arquitetura no Rio de Janeiro. E eu, cá para nós, vejo um pouquinho de Oscar Niemeyer nessas obras dela e gosto muito também, magnífico. Vão estar todas as três obras no Carrossel do Louvre, né? Aqui, outro professor sênior da Academia de Belas Artes e Arquitetura de Kiev, na Ucrânia, Yevgeny Piskunov. Também se vende excelentemente bem, são colecionáveis muito queridos. Quem tem, adora e é de paixão todas as obras do Yevgeny Piskunov. São magníficos, magníficos. E obras que eu já vendi dele me dói o coração só de lembrar, porque eu adoraria rever de novo essas obras. E Kaique Policelli, de São Paulo, Brasil, 24 anos de idade. Aqui é um autorretrato dele, né? Extremo, enorme talento. Que tal? Aprovado? Vamos para o outro salão, o salão azul. Aqui nós temos obras de somente um artista, o grande mestre de Pequim, na China, artista de alto reconhecimento no mercado, especialmente nos Estados Unidos.
Nós tivemos uma dificuldade enorme de trazer essas obras para cá, porque o governo chinês, ele restringe, ele faz uma certa censura e restrição na exportação de obras de arte que contenham teor político, teor religioso. Não pode ter isso aqui, por exemplo, figuras ocidentais, né? E aqui está, né? Somente figuras orientais, figuras chinesas podem, né? O mesmo nesta outra obra, a mistura da figura desse camarada ocidental e a jovem chinesa, né? Religião, figuras ocidentais. Então, foi uma pequena epopeia trazer essas obras para cá, mas conseguimos, aqui está, e vamos levar para, está confirmado, vamos levar para o Carrossel do Louvre também. Eu geralmente todo domingo à noite eu faço essa transmissão. No grupo principal, né, da Parkus Gallery, e eu perguntei às pessoas ali na hora o que eles achariam, se eu deveria levar essa obra aqui ou essa obra aqui. E a grande maioria votou por essa aqui, ó. O que que você acha? Você pode dar a sua opinião também, ó. Vamos dizer que esse aqui é o número 1 e esse aqui é o número 2. Qual que você recomenda? Talvez eu leve os dois, né? Eu gosto de todos os dois. Eu acho que todos os dois têm um impacto importante. Mas, por enquanto, essa aqui. E vou ter que apresentar somente uma de cada vez, porque elas são tão grandes, elas têm 2 metros de altura. É um negócio assim, fora de proporções, né? Então eu só posso apresentar uma, porque senão não tem parede que aguenta, né? Aqui é uma obra bem interessante dele também, Xiao Tse, de Pequim. Ó, já tem gente votando aí, ó. Número 1, tá certo, ó. Concordo. São obras que em uma coleção vão dar muita consistência a essa coleção. Essas obras chegaram aqui tem 2, 3 meses. Então é isso. Essa é a nossa galeria. São portas enfileiradas, elas se chamam enfilate por serem enfileiradas, né? Deixe seu comentário, fale alguma coisa. É sempre bom ter um feedback sobre o que vocês acharam. E deixa eu virar de novo câmera aqui para vocês verem. É isso, meus amigos. Eu acho que eu falei tudo e mais um pouco, né? Falo demais. Desculpem se eu não estou falando bem o nosso português, porque eu nunca falei bem mesmo, mas também eu às vezes passo muito tempo sem ter oportunidade de falar tanto assim em português, né? Eu acho que nas próximas edições desse nosso bate-papo, que deve acontecer sempre aos domingos à noite, eu vou estar mais bem preparado. E por falar em estar preparado, você percebeu que eu não tenho papeizinhos, remarcações, é tudo no improviso mesmo. Quero que vocês sintam que o nosso contato aqui é natural, né? Quero fazer um agradecimento muito grande ao Bernardo Peconic,
Guardem bem este nome quando vocês precisarem de um gênio da internet no Brasil, Bernardo Pecconic, tá? Bernardo conseguiu fazer o site nosso exatamente como eu queria. Tanto que se você visitar o .com.br, você vai ver que ele é idêntico ao .com, né? Que eu fiz anteriormente. E era isso que eu queria, e ninguém estava conseguindo fazer isso, né? E o Bernardo conseguiu, resolveu, fez e, acima de tudo, com uma grande tranquilidade e comunicação total, sem barreiras. Ah, estaremos respondendo? Não, nada disso, né? É um amigo realmente, Bernardo Pecconic. Muito obrigado, Bernardo. Você foi o herói da semana. Conseguiu colocar um site exatamente como eu queria no ar. E a hospedagem também é feita com ele. Obrigado. Então é isso, meus queridos amigos. Espero que tenham gostado. Por favor, chamem seus amigos para comporem este grupo. Como eu falei, é importante que o grupo ganhe força, pois é do grupo que pode nascer uma galeria física, a abertura da nossa filial no Brasil, como nós fizemos aqui em Berlim. Em Berlim, nós abrimos a galeria graças ao grupo, aquele que tem 8 mil, né? Aqui no Facebook, 8 mil participantes, seguidores. Essa força dessas pessoas se comunicando e dando apoio, e sabe, a torcida é fundamental, especialmente para quem não tem dinheiro, como eu. E fiz a galeria sem dinheiro, só usando desse apoio que vem de vocês, né? Então, quero muito que haja uma filial da nossa galeria no Brasil, e para isso o que eu preciso é da coragem que vocês vão me dar. Obrigado, Fábio Luiz, grande Fábio de Cachoeiro do Campo, querido amigo Bernardo Pecconic também deixando seu recado aqui. Obrigado, meu amigo. Bem, é isso. Desejo a todos um final de domingo maravilhoso, uma grande semana, e domingo que vem eu espero ter no mínimo 300 pessoas já no grupo, tá? Com a sua ajuda, convide seus amigos, por favor. Apresentem nossos artistas para os seus amigos colecionadores, isso é importante também. E nos ajudem a realizar esse sonho que é dar visibilidade à boa arte, ok? Obrigado, tudo de bom e até a próxima. Um abraço.